acabar com essa paradinha agora, não. Yeah.
soldado. Amanhã tá na mulher, tá bom? Tá na mulher. Ok, mano. Deixa eu tocar, se fosse assim, um pouquinho, que eu ia, tá? Um e dois, um pouquinho,
Thank you.
sua cozinha, ok? Sim. Você vai. Um, dois e três, marca o outro. Um, dois e três. Mas a coisa fica. Um, dois e três, marca o outro. Um, dois e três. Então, se vocês estiverem aqui, um, dois, né? Um, dois, um, dois, marca. Um, dois, três. E um, dois, três. E um, dois, três. E um, dois, três. É uma marcação normal, né? Agora, a mulher, você vai aqui. Um, puxa. Dois, puxa. Um, como sino da igreja. Agora, vamos para frente. Um, dois, três. E um, dois, puxa. E um, dois, puxa. E um, dois, puxa. Os homens. Cinco, seis, sete. Manda vir. Um, dois e três e quatro para trás. Toma. Líderes e toma. Mais uma vez. Toma. Líderes e toma. Não. Agora um, dois. Para a mulher não se cansar, né? Porque quando ela for dançar contigo e se ela tiver só uma visão, eu não sei se já aconteceu com você, ela fica. Ah, sim. Não me problema. Ah, não, é como. Ela faz como uma pessoa sentada ali, sabe? Ficando olhando, né? Durando o ano. E ela, porque ela quer entrar no mar, mas não pode com aquela outra parte. Então é sempre bom fazer. É como fazer um bebê dormir. Você põe o cara na luz e você gira um bocado. Ele vai ver luz, vai ver luz, vai ver luz. Acabou, então, na massa também. E isso aqui no primeiro. Um, e dois, e três, e quatro, e um, dois, três, normal, e um, dois. Continua rodando para criar aquela emoção. Porque se for tudo direito, é fraco, sabe? É uma imagem que fica um quadro. Como é que é? Não, não estamos forçando. Vamos.
Toma aí. Um, dois, três. Toma aí. Um, dois, três. Manda aí. Um, dois, três. Manda aí. Um, dois, três. Agora vamos. Com aquela fruta assada. E quatro. Manda abrir. Um, dois, três. Está bonito. Um, dois, três. Mais uma vez. Um, dois. Vamos. Um, dois. Câmbio. Está bonito. Agora. Thank you.
aqui você tem do lado, né? Aqui você tem, essa vai do lado e essa vai do outro lado. Agora aqui, marca aqui desse lado, tá? Com a perna aqui, e esse é o movimento agora de ondulação. Aqui você vai, e um, e dois, e três, e quatro. Homem, marca aqui desse lado, né? Essa perna aqui, né? Liga, desculpa. Perna aqui e aqui nós vamos. Um, e dois, e três, e quatro. É só uma perna. Tá? Agora, de novo. Cinco, seis, cinco, seis, sete. Marca, não. Mulher, aqui. Marca, cinco, seis, sete. Aqui, aqui. Cinco, seis, sete. Marca, e um. De novo. Cinco, seis, sete. Marca, e um. De novo. Cinco, seis, sete, oito, um. E dois, e três, e quatro. Não. Cinco, seis, sete, marca um. E dois, e três, e quatro. Mas olha a perna. Cinco, seis, sete, marca um. E dois. Não, agora. E dois. Cinco, cinco, seis, sete, marca um. Agora dá. E dois, e três. A pressão das costas, sim, a dor. Um, aqui está um, e dois, e três, e quatro, tá? Só aqui você como leva, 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 marca, cinco, seis, sete, toma lá, e um, agora toma, e dois, e três, e quatro, não, para pôr no primeiro detalhe, nós vamos virar para cima, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, e agora podemos sair normal, sabe? Só ela vai mergulhar, vai nadar com uma sereia e vai sair sem tocar nada. Cinco, seis, sete, mais. Não, primeiro vamos assim. Um, dois, três, quatro, mata. Um, dois, três, quatro, um, dois, três. Um, dois, três. Você passa aí. Cinco, seis, sete. Vamos lá. E um. E dois, três. E aí, aí, aí. Um, dois, três. Vamos bem, tá? Vamos bem. Vamos experimentar. Agora? Cinco, cinco, seis. Cinco, seis, sete. Toma lá. E um. E dois, a cintura, não, agora vem, aqui é entrada, olha, é normal, agora é parte da história, ok? Esse movimento, né, se chama lavar roupa, ok? E a agora, vou botar em água. Bom, não, eu não sei se aqui no Brasil você, não tem uma máquina de lavar, aqui era um tanque de cimento, com aquele dente aí que você tinha que tirar para cá. Lava a roupa. Aqui você está lavando a roupa, tá? Lavando bem, mas que dá. Cinco, seis, sete, vamos lá. E um, e dois, e três, e olha, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, eu tô fazendo um movimento de ondulação. Ela só está nadando. Nós controlamos o movimento. Não faça muito, homem. Senão, veja como é que você vai se fazer. Não. Ela é que faz. Você só acompanha. Mas você, o movimento corporal é da mulher, sabe? O homem não pode sambar mais do que a mulher. Não. É complicado. Quatro, cinco, seis, sete. Toma lá. Um, e dois, e três, e quatro. Um, dois, três. Um, dois, três. Câmbio, câmbio. Esse é um movimento muito sensual. Cuidado, não aperte muito. Não aperte muito, senão ela não vai poder
fazer o movimento, sabe? Não prenda não... um. Quatro, cinco, seis, sete, vamos lá. E um, e dois, e três, e quatro. Vamos lá. E um, dois, três. De novo. Cinco, seis, sete, vamos lá. E um, e dois, e três, e quatro. Tava assim. Um, dois, três. Tá? Tá aí, meu irmão. 5, 6, 7, manda lá. 1, manda. 2, 3, 4 e 1, 2, 3. Mais uma vez. A perna entre as pernas, tá? 5, 6, 7, vamos lá. 1 e 2 e 3 e 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aí, vamos. Vamos, aí. Assim, não. Não põe muito pé atrás, porque depois do modelo da sereia, aqui, ela tem que sentar no pula-pula. Não, pega não. Não, senta no pula-pula. Senta, 5, 6, 7, vamos lá. E um, ganha. E dois, e três, vai. E quatro, senta. E um, dois, três, meu Deus. De novo, de novo, de novo. Pensa no meu pé, vamos fazer de novo. Vamos lá, e um, toma, e dois, ai, e três, ai, pois senta, senta, minha, senta, ai, oxi, gente, ai, não vai, e sim, vamos, Steven Seagal, vamos lá, cara, vai, vai, cinco, seis, sete, vamos lá, e um, e dois, e três, e quatro, e um, dois, três. Esse. Agora vamos do início. Acaba a perder, tá? Depois dessa aula, aquele organizou aí uma grande de café. Queira, o café tá, né? Tem café, não? Café? Sim. Tem, não? Não! Oito, um e dois.
3 y 4. Voy a estar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 y 4. Ay, ay, ay. 1, 2, 3. ¡Ah! Se está investindo. Se está investindo bem. Vamos, vamos. Thank you.
a proximidade é muito importante, sabe? Se ela ficar aqui, ok, tá bom? Todo mundo tá. Vamos fazer um vídeo, tá? Um videozinho assim, tá, para todo mundo caminhar e depois vamos tirar uma break e depois todo mundo vai voltar para a aula de cena, ok? Tá bom? Baby, make curious. Too much curious.